acceptance letters, they start rolling out in the second week of July. So that you know. Mane nos explica via pasa nos saca e anoche di informacion katuma lugar awe April 4 pa setor di anoche aqui na Universidad de Aruba, onde ku nos hai un total di 90 inscripcion pa atender e anoche aqui dos nos hopi contento. Mane nos explica via pasa e MBA spots ang nos tin available da 35 ya. Posición que nos tiene available siempre tur aya nos está haya por lo menos 100 applicants anto tiene lugar para 35 so peseita importante que hoy noche nos aduna e información na tur interesa para que cuta el requisito nan para poder aplicar exitosamente para así no puedo llegar a fase onde bota bem bem se conosco nos está duna nos está tendo interview passar se essa aqui está programa que está feito com não somente boa meta não, pero nos meta não também como é programa que nos está oferecendo interesse está hopi great, hopi nice. Eta great pa wag e diferente industria nang sempre. Dus nosta sempre purba di haya un grupo di participante nang no kuta solamente bin di un industria, pero diferente industria. No? Nosta wag din e sector público e sector privá e tamén nos ting entrepreneurs. Den e sector público e privá tamén bota wag diversificación, no? Bota wag educación, bota wag hospitalidad, bota wag banco, accounting, insurance, dus diferente área, telecommunications, anto, ese é lo que nos busca tamén, dus nos hopi contento ku e grupo ku abinga we noche. Nos ta un facultad ku ta den e sistema americano, dus nos ta un facultad acredita pa e sistema americano, ese significa ku nos tingu explica tamén, pues si ting varios persona ku ahasin ambassador of nang master den e sistema holandés. Este é importante para não compreender com a nossa assim, é processo de grading. O que está diferente também de nosso programa está que tem diferente, o que nós chamamos assessment points, portanto, em sistema holandês, está pass-fail de BIA, você toma full curso e no final você toma exame, e se bajale, bajale, se não bajale, está claro. Em nosso caso, nós temos vários pontos onde o nosso WAC e assessment aqui, dos attendance está um, participação está um, botem case studies, botem presentations, botem exame também. Então, tem diferentes pontos em conjunto da forma do final grade. Então, isso é importante para sobre o portanto, tem gente que está certa de um certo área, não? Me propõe business plan, hobby bom de outro. Me propõe, me pode analisar a data que hobby bom de outro. Outra pessoa está hobby bom em comunicação. Lá a me apresentar, right? So, dor de tem diferente ponto na de assessment. Esse está hansi com gente por não somente desenvolver sua mesa na área, não? Que quizás é mestre mais ajudo, mas também por mostrar sua maestria em certo área, não? Que sim é por dominar bom. A o que nós temos é informação, a noite de informação aqui, nós abre também o link de aplicação riba nos website. Nosso website é ua.away, dos ua.away. Assim que você subir o website, bota by WAC apply MBA, apply now. Bota clique riba o link e não. Antes de ir para o viaje, no processo de aplicação. Tem vários steps, não? Tem certo requisito, não? Documento não, que você tem que entregar aqui não, na Universidade de Aruba. Então, é importante para você seguir tudo e passo, não? Para você aplicar exitosamente, porque no final nós temos turbo documento, não? Então, se tudo está bom, no final nós por invitar também para vir e interview, que é o último step do processo de aplicação.